Since the beginning, the human race has been fighting for supremacy. Entire kingdoms being destroyed by greed. And his present arrogance for dominance corrupts his existence. Even in modern times, nothing has changed. Just a few details that make this battle today one of the longest ever witnessed. For your warriors and opponents fight every day, but with no prediction of being close to ending, because we don't want it to end. This is Rust. É muito peido, mano. Ó, galera. Olha isso. Será que a gente vai raidar? Não sei. Quantos aqui? Tem 61, mais uma C4. Tá fazendo seringa, Tony? 61, 263. Não faço. 65 peido aí, total, com uma C4. Tá, beleza. Faz vou... a C4 de peido. Faz seringa aqui. E é 4. Aham, uhum, vale 4, fazendo, né? Tá fazendo já? Ah, então beleza. Tô. Bem longe, ele não volta, nunca consegue voltar pra base. Que é isso, Tony? Pra cá. Você esquece no terra alta. Eita! Vou morrer. Meu Deus. Eu quero trancar a porta deles. Cadê aí? Vai ser por porta, não? Ah, você vai trancar? Vai ser por porta? Então, eu acho melhor por porta, viu? Então, beleza. Eu tô achando melhor ir pro porta mesmo. Bom, aqui já são 4 PD, velho. Vou começar a atacar, hein. Vai. Ó, pega esse cara aqui, ó. Quatro. Escada? Você pegou, Tony? Escada? Não, peguei a escada. Eu peguei. Feliz. Uma escada só. Feliz. Agora que ele vem. Eu acho que tem pouca porta pra ir nessa base. Eita, explodiu todas. Ó, o Tonho. Qualidade, hein, Tonho. Porta de chapa de novo. Taca mais 4, hein. Ia ser melhor pro... É, se tivesse fazido na... Ia quebrar todas, rapidão. Ih, já falhou. Já. Só porque falou. É, os tiros da plataforma parou. Não colocamos nem cama de carvão. Não fizemos nada. Eita, só porque eu falei agora, hein. Não, estouro. Trap de fogo, já estamos num blindado. Tem um pelado aqui. Pois tem. Tá sem gasolina. Ih, porta blindada, hein? Ixi. Meu Deus. C4. Uma Python, uma 12 aqui. Vou tacar C4 aqui. Quer matar um aqui. Oi. Já na pedra? Antes? Vai matar. Olha lá, Tonho, se vinga. Antes de eu tacar C4, senão ele vai morrer na C4. Olha lá, Tonho, se vinga. Oi, Tanzé. Nossa, mano, é o que eu queria. É o que você queria, o Afonso? Esse eu queria. Não fala o nome, eu sei que aqui é o Afonso. É pra ele aprender, sei, gente. Vai, mano, Tony. Isso aqui eu queria. Era o primeiro você que eu é queria. Sai de perto, hein? Sobe aqui, Tony. Dá pé aqui pra subir na casa. Subi na. Aqui não, não, por aí não, por aí não, por aí não. Por aí vai dar ruim. Tá. Pra... Aqui. Aqui. Aí. Tchau. Sobe aqui. Aí. São 23, né, PD, velho. Quebrar uma porta. Não. Não sei. Você já tá com um. Toquei uma C4 e duas C4. E duas peido aqui. Tá indo devagar. Não precisa não. Putz, eu podia ter tacar duas granadinhas. Acho que quebrava, mano. Em vez de tacar uma peido.
Vamos usar um apelo aqui. Calma, vai falhar. Vai falhar e vai vir na mão. Aqui tem um metal aqui em cima, que eu acho que esse metal a gente já estaria dentro, eu acho. A parede de metal ou é de blindada? De metal. Metal? Na lateral. Será? Valeu, Tonho. Vamos ver. Consegui pegar na Tonho, mão. Taca duas granadinhas lá pra mim. Taca duas lá. Tá granadita? Tacar, jogar ou grudar? Taca botão direito, na porta. Botão direito grudar, na porta. Então, uma de cada vez. Direito? Botão direito. O Tonho sempre confunde. Putz. Não botão direito, Tonho. Não, você tem que encostar. Dá pra mim. Dá pra mim. Vai, senão eu vou me matar. Vai. Dá cover aqui, pô. Vocês aí. Vai. Tacou no chão o negócio. Eu taquei no direito, mas eu taquei e corri. Não esperei. Aí, quebrou. Porta. Beleza, porta de garagem. Vou tacar aqui, pede, vem. São 9. Boa. Porta de chapa, boa. Opa. Dá pra andar pra... A porta de chapa assim pra baixo, mano. Eles não tem porta simples, blindada. Quebrar de baixo, depois a gente quebra de cima. Vou quebrar aqui a porta, tá? Ah, não! Ah, não vai quebrar de qualquer jeito, não tem jeito. Tem que quebrar. O que você quer fazer? É que tem um triângulo aqui que tá atrapalhando, vai atrapalhar o tacapê de velho. Bichinha que demora, hein? Achou alguma arma aí dentro com lanterna? Não, mas eu tenho lanterna aqui. Ah, tem. Cada um precisa. Pega aqui, ó. Tem um 38, hein? Valeu. Se quiser bala, eu tenho bala de 38, hein? Não, de boa. Porta de garagem. Vocês querem passar um pouquinho de pé de velho, Tonho? Passar aqui. Tem dentro da base aí, joguei. Valeu. Pegou? Peguei. Isso é tudo, né? Que a gente tem. Uhum. Beleza. Tem uns 30 ainda. Fica a noite aí, lascou. Eu acho que o armário dele tá aqui, ó. Nessa parede de trás aqui, ó. E a gente vai dar. Ele vai fazer a gente dar a volta. Se não tiver mais nada, mais uma porta eu quero. Se não tiver, a gente quebra em cima, galera, também. Saber onde tá o armário, né? Tem que quebrar, né? Pra entrar, então. Tá com quanto aqui? Quebrou 3, né? Joguei 4? Não lembro mais. Vambora. Ixi, eu acho que não vai dar conta espelho, hein? Explodiu? Já era, velho. Pega a gasolina. Vai explodir. Não, já peguei, tá com... Já? Beleza. Quer tirar o L daí? Nem mas já era. Ah, já era, já. Fogo, só tiver metal pra consertar, o metal já foi. Eu não tenho. Já era, então, beleza. Caraca, eu virou muito rápido. 2P, arrebentou. Nossa, bom que tá iluminando aqui dentro. É, pra você vai ver agora. Aí, ó, escuta. Explodiu. Ui. Só não sai agora, fica aí. Eita, pega, olha os fogos. Opa, achei mais um. Ih, deu uma fornalha, mano. Nossa, esse aqui tá full, hein. Tá full. Vem aqui, Tony. Ou cada um, sei lá. Alguém, quem quiser se vingar aqui. Tu, cada um, eu. Não, pode lá. Tem uma Thompson. Tá cheio de loot aqui já nele aqui. Que mó bumbum. Vai. When breaking the last door, we faced this problem. The door led us into a corridor with no access to the base. Without knowing how to proceed, we decided to invade the top. And soon,
we would discover the secrets of the enemy base. Quantas portas aí? É de que? Porta? É chapa. É uma porta chapa. Tomara que entre aí, mano. Eu acho que vai ter uma porta chapa e uma garagem, se pá. Acho que é a última, essa daí. Cara, eu tô grudando ali na casa do fogo. Mó ruim. Tá tudo aberto. Escada. Boa. Aqui, só que embaixo, a base deles deve estar atrás dessas blindadas aqui, mano. É, uma escadinha. Você quer escada? Vem lá pra mim, Tony. Essa porta, do lado esquerdo da porta. Ah, não, aqui em cima. Volta. Aqui, ó. A porta que eu abri aqui em cima, tem que colocar do lado esquerdo aí. Nossa. Pra poder entrar. Aí. Valeu. A trap, hein? Tem uma cama rápida aqui. Pra fora. Mesa 3. Eu acho que gastamos o loot deles, mano. Então nós chamamos o armário, né? Porque deve estar atrás dessas portas blindadas. Tem bastante pedra. Não é tudo aqui, não. Ainda não é aqui, não. Com certeza não é aqui. O loot deles. Cada um tá quietinho. Lógico, né, mano? Eu vou queimar a cama deles, tá? Cama rápida. Beleza. Mas não tá aqui o loot deles, não. Tem algum jeito de entrar nesse blindado aí, mano. Não é bunk, não. Isso aí, mano. Então, tô achando estranho. Tem algum lugar que deve estar... Calma aí. Pegar as armas já. Ei, eu tô entrando aqui, rapaz. Beleza. É bunk. É bunk. Mano, tem muito material aqui em cima, hein. Onde você achou, Tony? Achei o bunk. Aqui. Aqui, ó, esse aqui, ó. Qual? Aqui, ó. Olha aí o martelinho aí, ó. Olha aí. Calma aí. Ó, tem uma granada aí. Boa, galera. É aqui o bunker, mano. A gente tem que vir trazer o... Quantos tá missão de pra arrebentar um... Não, missão de fogo. Tem que ser missão de fogo. Tem que pegar um? Tem que pegar. Quer que eu vou buscar lá? Esse fica aí? Pode ser. Ah, leva o material já, Tonho. Tem muito material aqui em cima. Tem pedra, metal pra caraca, mano. Tem interruptão, né? Não, pode ir. Ai, tomei dano. Ela é o dano aumentado. Vai. Jogou 5? É, joguei. Não, deu bom não. Só que ali, ó. Vamos ver se vara. Tomara. Tem que dar sorte de bugar lá pra dentro. E 3 aí. Ó, o fogo tá aqui fora já, tá, ó. Bom. Meu Deus. Não vai morrer não. Ah, não morre não. Pronto, te dando. Ah, nem aparece. Tá com... Deixa eu ver aqui na tela. Tá com... Deu 50 de dano aqui na... No metal de alto. Quer tacar as peido, não? Não, né? Vai não, gastar. Não, peido não vara. Vai curar que... sozinho também. Tá. Vocês vão lá farmar, fazer alguma coisa, vou ficar aqui em cima. Beleza. Vamos lá, Tony. Quer um pezinho pra pegar o material lá em cima? Vamos pegar o material lá em cima e levar. Ah, é, vai. Não precisa, deixa eu pegar lá. Ah, esse cara não quebrou. Porra. Deixa eu ver o que tem aqui de bom pra gente. Muro. Tem uma granada aqui. Tem granada ainda aí? Tem. Cuidado aí. Esse metal. Estou full. Não vê nada? Não. Galera, o que vai fazer? Chegaram aqui. Pode vir. Tô indo lá já. Tô longe, tô voltando. Tô indo lá. Vou pegar o cavalo e jogar o sulfuro aqui no cantinho. Depois na frente da bala. Pego ele.
Então tem porta lá dentro, então, né? Lá dentro. Quebrando, vamos pra. Tá, quebrar. Vamos quebrar? Beleza. Não tem outra parede, ele pulou. Opa! Matei. Matou? Boa, boa, boa. Corre, Tony, corre, Tony. C4, meu querido. Quer colocar a cama aqui? Vou pôr uma cama aqui pra mim. Calma, coloca você, é um por um. Vou dar a cama pra vocês, peraí. Okay. Ai, desculpa! Misclick, muito misclick. Que isso, velho? Muito misclick. Meu Deus, como é que tá aqui, não, a porta, cara? Relaxa, Teotra, relaxa. Foi muito misclick. Relax, relax. Relax. Ai, meu Deus. Eu vou me matar aqui, tá, Teotra? Relax, Teotra, relax. Meu Deus, mano. Vamos lá, hein? Fiquei com... Ó, um e vaza, aqui, um e vaza. Um e vaza. E vem. Uma das peidas que você vai tacar, no intervalo, ele vai abrir a porta. Aham. Aí você taca lá dentro, peido mesmo. Se ele abrir, é que você taca mesmo, nem que você morra. Colocou a sua cama. Aham. Abriu a porta, você mete o peido lá dentro. Não pense em atirar, não. Quebrar tudo lá dentro. Alguém tem madeira pra fazer armário? Vou fazendo aqui já. Não, só tem uma porta aqui que ele deixou pra nós. Ui! Quase que eu vou pro saco. Cornered, the owner of the base had nowhere to go. So they took advantage of the latest explosive devices. And the clock counted the seconds to the triumphant end. Where the survivors would have their revenge on the enemies. And they would contemplate the profit of the great raid. Na hora que for a última temática, ver qual é que terá na mão. Uhum. Coisou, estourou e você já pula e ó, tá. Ó, já tô aqui já. É agora. Estourou com a porta antes da porta quebrar, ele vai atirar, mano. Quebrou a porta, quebrou? Tá aqui lá dentro, o fogo. Não deu dano. Porta. Não tá aí. Vê se o armário vai quebrar cada um. Vai ter que fazer barulho, a gente vai ouvir. Não tá dando hitmark. Pode ser que tem porta lá dentro. Tá espalhando o fogo, é. Deve ter mais porta lá dentro. A gente já vai ganhar mais uma... Mais um cômodo. Aparentemente esse cômodo que tá ali tá quebrou. Tá quebrando alguma coisa, quebrou. Vê se a armário quebrou. Foi cama, mar... Não. Quebrou. Armário? Vai. Boa. Aqui, ó. Já era! A base é nossa. Aqui, ó. Quebrou mais uma coisa. Que roupas aqui, ó. Piroca aqui, ó. Aqui, ó. Não. Nossa! Olha o bug do Hunt, galera. Olha o bugzinho. Nossa, aqui, cada um aqui. Aqui, ó, bota aqui. Nossa, aqui, caraca! Nossa, você quase pega. Peguei. Pega 10 peitos, pega 10 peitos. 10 peitos, latinha. Ó, você pata aí, ó. A bolt, nossa. Vamos lá, cada um. Tô com a 12 na mão, hein. Não, mas... Não, você tem que vir no time. Ele vai me matar, então. Aham. Rush bugado? Ué, nunca, velho. Ele se matou, velho. Ele se matou. Esse armário vai fazer o que aí? Nossa, com sulfuro aqui, ó. 6 caras de sulfuro. Pronto. Colocar a porta na coisa. Tá tudo aqui. A LR do Tebate aqui, ó.
Ali é a minha... Ah, já era, Toy, é nosso. É nosso. Em cima tinha cama. Pode ser. Ó, minha bolsa tá aqui, ó. Aqui, ó. Aleluia. Minha bolsa tá aqui. Jup, jup. Já era. Gravei, graças a Deus. Nossa, bala explosiva. Só falta o míssil. Não tem míssil aqui? Não tem isso? Não tem. Putz, isso falta, mano. It was not easy, but it was worth it. 7 hours editing this video with a headache. So leave the like. Olha, ó, a energia elétrica veio. Ajudou também, né? Porque nem os caras não sabem fazer, tem 300 no baú, inútil. É inútil. Não serve pra nada. Uhum. Nem trap shotinho os caras colocou. Nossa, galera, ganhamos, hein? Olha aqui quanta bala, velho. E tá precisando de bala, Tony. Colocar a porta na onde? É aqui mesmo, cada um? Ou na frente da outra? Vai colocando em todas o que você achar. É, mas não tem mais não coisa. Fazendo polvo aqui. E aí, Virgílio? Fala, Virgílio! Chegou na seta! Salvamos! François! Entrei. Merci. Deixa eu pegar metal aqui. Deu bom, mano. Nossa, deu bom demais. Vingança concluída com sucesso, hein, galera. Minha boa está aqui, de volta. Top, fica aí, mano. Minha LR tá aí, tá tudo. LR tá aí, tá tudo aí. Agora falta buscar umas coisinhas lá na S12 depois da minha live. É, não tem que buscar não, velho. Tem coisa... S12 tem mais coisa lá? Tem, é, o cara. S12 é a base que matou. Ah, e é treta. Derrubei o L dele. É isso. Treta, né? Não tem cama, não tem nada. Ah, não, é só vitrine, Opa! Tá aqui fora, tá miado. Tá se queimando, tá indo pro lado direito da base. Vambora, tá lá no meu luxo, tá no meu luxo. Vai. Tá atrás da base lá, ó. Acho que eu matei. Dá uma arma pra mim, dá uma arma. Matei. Cadê você? Tô? Aqui, ó. Só arma aqui, ó. É o Noela. Não é o cara lá? É outro? Me dá conta. Deixa eu ver. É outro. É outro? E vem comigo, primeira viagem. Eu tô sem nada. Tem que pegar tudo aqui. Ah, o cara deve ter chorado no chat, hein? Uhum. Pra chegar. Só vou levar rapidão essa última aqui, rapidão. Não, chorou não.